cada dia que passa, percebemos que o diagnóstico precoce das doenças ajuda os pacientes a terem um tratamento mais tranquilo. Isso fez com que o João Carlos e o José Antônio se tornassem pessoas mais otimistas e que a relação de médico e paciente fosse positiva durante o tratamento. Eu conheci o Dr. Marcos por indicação de um amigo, início de 2012. Eu tinha alguns sintomas, né, de dificuldade urinária, algumas dores, e fui a um médico, não deu certo, aí me indicaram o Dr. Marcos. O Dr. Marcos me pediu alguns exames, e um exame inclusive de urina, que é rastreador celular para as células cancerígenas, e eu fiz esses exames rapidamente, em 3 dias mais ou menos, já se tinha o resultado, e ele me deu o resultado, infelizmente tinha dado positivo, né? E em mais 3 dias depois ele fez a biópsia, ou seja, em espaço de 7 a 8 dias eu já tinha o resultado da minha doença e o meu tratamento indicado, ao passo que eu passei quase 2 a 3 meses com os médicos anteriores e não consegui nada. Ele me indicou o tratamento, até hoje eu faço o tratamento com ele, faço acompanhamento, graças a Deus está sob controle, tá? Mas foi tudo muito rápido, o diagnóstico. Isso ajudou bastante, inclusive, para efeito de tratamento. Deve ser uma relação de muita confiança, de você se sentir seguro durante o tratamento de qualquer doença, por mais simples ou complexa que seja. Você saber que tem um terceiro, você tem um pai, uma mãe, um médico ali te apoiando, te dando as indicações, te deixando tranquilo, principalmente, né, nesse mundo agitado que nós temos, de preocupações, de ver notícias em outros lugares. Então, você tendo um médico de sua confiança, você se sente mais tranquilo, mais calmo, seguro de continuar o tratamento, por mais complexo que ele seja. Dessa forma, você com certeza terminará o tratamento de uma maneira bem eficaz. O diagnóstico precoce é fundamental, mas nós devemos lembrar que é na relação médico-paciente que nós conseguimos extrair o máximo dos problemas de uma pessoa ou de como poderá evoluir uma doença. Os exames são complementares, mas é no momento que eu converso e no momento que eu examino o paciente que eu poderei direcionar os exames necessários para que, na eventualidade de uma doença de risco, nós podemos fazer o diagnóstico e o tratamento no momento mais precoce possível. O doutor realmente se preocupa com o bem-estar de seus pacientes. Nas consultas, ele procura entender as necessidades e vontades de quem passa por um tratamento difícil. O doutor Marcos é natural de Passo Fundo, no Rio Grande do Sul. Ele veio para São Paulo em 1996. A princípio, a ideia era apenas de estudar, mas hoje já fazem mais de 18 anos que ele atua aqui na capital paulista, além de ser professor em 2 universidades. O doutor colocou os seus conhecimentos em publicações. Hoje ele possui uma coleção de livros autorais que falam sobre a sua vivência como médico. Eu sempre gostei de estudar e, naturalmente, no primeiro grau, no antigo segundo grau, eu ainda não tinha essa definição. Na minha família não tinha nenhum médico, mas quando eu estava próximo de decidir qual vestibular eu faria, até avaliando alguns conceitos vocacionais, eu vi que eu me encaixava de uma maneira muito eficiente e tranquila na área médica. E aí eu tomei a decisão e hoje, né, olhando para trás, eu vi que eu tomei a decisão certa. Ele ainda afirma que para obter o sucesso no tratamento, a tecnologia possui um papel fundamental no processo. A tecnologia, sem dúvida, que ajuda o homem, é essa evolução que torna a medicina dinâmica e capaz de acrescentar anos de vida na população. Então, o exame é fundamental, um exame bem feito, mas é a partir da conversa com o paciente que nós conseguimos extrair isso. E hoje, dentro de outra área específica que eu atuo, que é a cirurgia robótica, a gente consegue, através de um tratamento minimamente invasivo, poder rapidamente recuperar o paciente para retornar à sua vida normal.